Salve galera da Tatame TV. E aí, eu sou Marcelo Negrão. Tô aqui no CT Brasil com o Rodrigo Lopes. Vamos gravar uma posiçãozinha bem básica aí de triângulo na guarda. Beleza? A gente vai fazer a posiçãozinha aqui, ó. Então, fez a pegada, vou afastar o meu quadril. Saiu um pouco o meu quadril. Vou colocar o meu joelho em cima do bíceps dele aqui, ó. Saiu o meu quadril, coloco o joelho em cima do bíceps. Aqui, ó. Fechando, a maioria das vezes o cara acha que vai passar pra lá, tá? E eu continuo fazendo a pegada do lado de cá, largo essa posição aqui e vou lá no tríceps dele aqui, ó, atrás do tríceps. Vou fazer essa puxada aqui já automático, eu já subo essa perna, já colocando aqui do lado da jugular dele. Então eu faço essa posição, puxo, ó, já automático. Quando eu estiver puxando esse braço aqui, ó, eu já vou elevando aquela perna lá para jogar a lateral da jugular dele, ó, ó, ó. Faço essa pegada aqui puxando, ó, outra perna lá, boto a perna no quadril para sair um pouco meu quadril. Tá? Ajusto o triângulo, ajusto o braço dele pra dentro, vou na nuca e ó, peguei. Beleza, galera? Espero que tenham gostado da posição. Gostaria de agradecer a Tatame TV, CT Brasil, Abo de Esporte e projeto ideal. Boa.